É um canal. Vale Rural oferecimento. Nessa estrada que leva ao futuro e ao passado que ainda está lá, se chega um vale de riqueza, de crença, de gente de todo lugar. É festa, alegria do povo, força e raça pra trabalhar, plantando e colhendo a história, criando o futuro do nosso lugar. Chão é forte, terra encantada, que as águas vêm abençoar. A beleza de ser natural, esse é o Vale Rural. Bom dia! Começa agora o Vale Rural, neste sábado, com mais um especial da FAPIJA para você. Neste ano, a feira bateu o recorde de público, recebendo mais de 600 mil pessoas. O Vale Rural mostra hoje as finais dos julgamentos de bovinos e equinos, o resultado do torneio leiteiro, os leilões da feira com José Ailton Púpio, a missa campal no domingo. Uma reportagem especial com os bastidores do rodeio e ainda os destaques e a agenda rural. Bom programa! O puro sangue árabe é o cavalo que deu origem a todas as raças. As características mais marcantes da raça são a robustez e a beleza. Na 13ª FAPIJA, estiveram participando da exposição e julgamento 95 animais, a maioria vindos dos estados de São Paulo e Rio de Janeiro. O rebanho brasileiro está classificado em terceiro lugar, ficando atrás apenas dos Estados Unidos em primeiro e Canadá em segundo. Como está a representação do árabe este ano na FAPIJA? O árabe vem todo ano com uma boa representação dentro da exposição da FAPIJA. Esse ano nós aumentamos o número de cavalos aproximadamente para 85, com animais de grande categoria, com condições de disputar a exposição nacional no final do ano em São Paulo. Como está a representatividade do árabe hoje na região? O cavalo árabe na região, acredito que não seja a raça mais numerosa, mas existe um grande potencial em função das provas de enduro, provas de hipismo rural e hipismo clássico, onde o árabe tem ganho várias provas e uma boa aceitação, e até animais mesmo para julgamento, exposição, com alguns aras espalhados aqui para o Vale do Paraíba e divisa do Rio de Janeiro também. Além de ser submetido a julgamentos comum a todas as raças, o cavalo árabe também é submetido a provas específicas, como esta que está sendo realizada agora, que serve para analisar todos os seus andamentos. O grande campeão foi Adventure Aladdin, de José Silvestre Viana Igreja, de Penápolis, São Paulo. E a grande campeã, Sasha Victory, WN, de Wilson Nicolau, de Caçapava. No segundo ano de participação na FAPIJA, os criadores do cavalo Campolina trouxeram de várias regiões do estado 26 animais para exposição e julgamento. A raça praticamente está chegando ao Vale do Paraíba, mas a expectativa é de crescimento do número de criadores interessados. O Luiz Roberto é presidente da Sociedade Paulista do Cavalo Campolina e o primeiro criador da raça aqui no Vale do Paraíba. Luiz Roberto, como é que você vê o desenvolvimento da raça aqui na nossa região? Bom, nós estamos procurando trazer o Campolina para o Vale do Paraíba. Nós fizemos recentemente uma associação com o professor Adalto Toledo e nós vamos transformar o centro de treinamento dele no centro de treinamento do Campolina. O nome do centro vai ser CICAMP, Centro de Integração do Campolina de São Paulo. É administrado em conjunto pelo professor Toledo e a Sociedade Paulista. E nós procuramos, no centro, nós vamos começar a mostrar o cavalo Campolina para o Vale do Paraíba. O grande campeão da raça foi Gênesis RDF e a grande campeã, Amêndoa do Reps, ambos do criador Josué Rodrigues de São Paulo. Qual é a principal característica, a principal vantagem que o senhor vê para o criador nessa raça? Bom, a raça Campolina difere de todas as raças de equinos, notadamente que são criadas aqui no Vale do Paraíba. E nós dizemos num refrão da Associação Campolina que o cavalo Campolina é o grande machador, o cavalo da atualidade. Quando eu disse que ele difere das outras raças, é no sentido da comodidade. Ele propicia a quem monta, a quem o cavalga, o cavaleiro, a Amazonas, acompanhar com muita comodidade
as passadas dos animais. A qualidade do jumento pega, como animal de serviço e mesmo montaria, pôde ser conferida de perto na Fapija. Os criadores vieram de São Paulo e Minas Gerais, com 12 animais. A exposição do cavalo manga larga na 13ª Fapija reuniu os melhores criadores do estado. Muitos dos animais que participaram aqui estarão também participando da exposição nacional, que acontece em Piracicaba no final desse mês. A exposição da 13ª Fapija teve a participação de 80 animais. A raça manga larga é descendente do manga larga mineiro, mas desenvolveu-se na região de Orlândia, São Paulo, pela família Junqueira. É considerado o cavalo de sela brasileiro por ter um andamento muito cômodo e uma boa progressão, além de ser um animal dócil. Angelim, como está a participação do manga larga na 13ª Fapija? Está de bom, a gente está gostando muito dos animais que estão sendo apresentados aqui, principalmente na parte funcional, que é que a gente mais está trabalhando no nosso cavalo, o andamento, o galope, e nós estamos muito contentes porque os animais estão saindo muito bem, os animais de morfologia muito boa, e agora nós estamos procurando a funcionalidade do cavalo, que é muito boa, e ele está saindo, principalmente na parte de andamento, né? Muito bem. O futuro, então, deve ser aumentar os interessados nessa raça? Sim, agora nós vamos partir para o mercado do cavalo funcional. A gente vai começar a mostrar mais a aptidão do nosso cavalo, principalmente na parte de hipismo, do hipismo rural, das cavalgadas, está entendendo? Esse é o mercado que nós vamos procurar atingir agora. Marcelo Leite, Vasco de Toledo, foi o responsável pelo julgamento do manga larga. O melhor criador foi José Roberto Angelim, de Caçapava. Não, nós não estamos no Rio Grande do Sul. É a Fapija recebendo os gaúchos para mais uma amostra de cavalo crioulo, que este ano comparecem com 100 animais para participar de julgamentos e provas. O cavalo crioulo é oriundo da região dos Pampas Gaúchos, onde apareceu há mais de 500 anos. De lá para cá, ele se alastrou pelo Brasil afora e acabou chegando ao Vale do Paraíba. A região já tem 20 criadores, que inclusive são proprietários de animais das mais altas linhagens da raça. Tercílio Dalguinol é o presidente do núcleo no Vale do Paraíba. Tercílio, o que representa hoje a raça crioula na região do Vale do Paraíba? Ela já assumiu a posição dela, ela representa o quinhão dela dentro da raça animal num todo. O quinhão dela ela já assumiu e ninguém vai tomar dela mais não. Já tem um espaço bem definido? Bem definido. E a Fapija já é um ponto obrigatório para os criadores de crioulo aqui da região? A Fapija já se tornou um ponto obrigatório anualmente aqui na Fapija, a raça crioula. O julgamento dos animais foi realizado durante 3 dias. Os 3 juízes escolheram os melhores da raça. O grande campeão foi Bamboleiro do Sobradinho, do criador Tercílio Dalguinol, de Jacareí. A grande campeã foi Musa do Retiro, do criador José Carlos Fleury, de Santo Antônio do Pinhal. E essa é a prova chamada Freio de Ouro, que demonstra a qualidade do crioulo para o trabalho do dia a dia no campo. Veja a seguir os destaques rurais. A Fapija continua neste sábado e domingo. Confira a programação. Hoje tem julgamento de cavalos das raças crioulo e manga larga, julgamento do gado Jersey, leilão de gado leiteiro, rodeio profissional e show com araqueto. Amanhã, a programação tem missa campal às 9 horas, finais dos julgamentos de cavalos crioulos e manga larga e gado Jersey, final do rodeio profissional e show com a banda Só Pra Contrariar.
Na quarta-feira, o Jornal Vale Paraibano traz um balanço especial da Fapija para você. O Vale Rural agora também é restaurante em Paraibuna. Lá você pode saborear fogado, feijão tropeiro, leitoa pururuca e outras delícias da cozinha caipira por quilo. O Vale Rural fica ao lado da rodoviária e abre sábados e domingos. Santo Antônio do Pinhal realiza nesta quinta-feira a Festa da Orquídea e a Feira Arte, com artesanato local, artesanato da região serrana e do Vale do Paraíba. A Festa da Orquídea reúne os produtores do próprio município, que tem a maior produção na região, além de orquidófilos especialmente convidados, vindos de São Paulo, Taubaté e Pindamonhangaba. Hoje e amanhã, às 12 horas, haverá apresentação de música sertaneja e seresteiros da região. Nos dias 22 e 23 de julho, às 12 horas, se apresenta o Clube do Choro de São José dos Campos. A Festa da Orquídea e a Feira Arte são realizadas no Clube Pinhalense, com promoção do Departamento de Turismo da Prefeitura. E continua hoje e amanhã em São Luís do Paraitinga a 7ª Exposição Agropecuária e Torneio Leiteiro, organizada pela Prefeitura e pela Associação de Agropecuaristas. A festa tem hoje show com Oswaldo Montenegro, amanhã com o Grupo Rio Acima. Vale Rural, sábado, 8 horas da manhã. Oferecimento Paulista, tradição de qualidade. É um canal.